Espírito da Pedra Elixir. Jogue o ovo filósofo do fogo para transformar no Espírito da Pedra. Ok, foda-se. Pera aí. Tá. O amuleto perfeito me deixa entrar no submundo. Top 10 espadas fodas. Esparda. Parece mais foda na cutscene. De novo isso, bicho. Essa tela marítima é uma porra. Ué? Imagina nessa época os caras achando que ia revolucionar com a tela embaixo d'água. Nossa, vai ser foda. Aquela arma de arpão, pera aí, deixa eu ver o um negócio na câmera da casa aqui que eu tô ouvindo barulho lá fora. Rapidex. Esse cachorro também ficou louco do nada, é meio estranho isso. Essa hora da noite também. Aparentemente sou um bêbado na rua. Boa noite, Gutkin. Oh, finalmente. De volta à água. E nem sei pra onde tem que ir, bicho. Aparentemente subir. Subi muito. Levemente perdido. Essa porta aqui. É, aparentemente é essa porta aqui. Inclusive o símbolo da missão é aquele negócio que tá aqui embaixo. Tem uma coisa aqui, aqui se procura a verdade, deve colocar o ovo no, na bacia. Deixa o arm e aí esquerda esquentar com cuidado, irá se tornar uma pedra azul. Tá, ok, eu ainda não tenho. Essa é a pedra? Aí, o do filósofo.
cara tá apontando. A estátua tá literalmente ali apontando. Oh, tá ali, ó. E eu, o quê? Agora é só levar no outro negócio lá e provavelmente vai aparecer algum boss querendo comer meu corpo. Aqui, não é? De novo esse bicho não, mano. Uma larva, tipo isso. Transformação completa, então me dá ovo. Essa aqui é a primeira pedra para entrar no submundo, outra na dimensão do espelho. Corrompido. Agora vou pegar umas estrelas de cura só para garantir que eu não vou me foder muito. Que reta final, né, velho? Tô indo no mundo invertido agora. Nightmare Beta, uma arma formada no submundo. Seus poderes são desconhecidos. Ok. Dá pra equipar isso? Ah, beleza. É tipo Artemis dos outros jogos. Não tem mapa. Pedra do Filósofo é a chave para desbloquear o portão para o seu mundo. Isso, mano.
gostei muito dessa essa bagaça não, devolve minha... o frit. Difícil de ficar morto. A ajuda é sempre bem-vinda, né, velho? Ok. Tá reagindo ao Elixir, tá começando a ativar. Vou dar um save aqui. Não, aqui não, aqui. Lá vamos nós. E aí, Ronan? Onde é que eu tô? Será que eu estou na Lagoinha? Algo me diz que é esse buraco do inferno? Tá, esse é o portão do submundo. Eu preciso da chave. Pera filosofal. Eu tenho. Pô, peguei, velho. Aqui. Tá aqui. Eu já tenho a chave, velho. Colocar aqui. Apareceu mais uma mensagem, não deixa eu colocar antes. YOLO. Submundo é nóis. Quatro últimas missões agora, hein? Show com um pesadelo. Vá para o lugar de sacrifício. Só um segundo jogo. Chute level 3. É uma boa. Talvez eu me arrependa disso, mas tudo bem. O pai chegou, carai. É, agora é gore para todo lado, né? Ainda bem que o gráfico é ruim. Cheguei, carai. Uou. Que porra é essa? Dante! Dante! Help me! Triss! Ah, não. De novo não, mano. Eu odeio esse bicho, velho. Trish, stay back! Pra dar mais dano.
Que diabo é isso aí, uma traição no final ainda. You fool! You're so easy. Eu sei que eu não sou bom, Trish. You? Humans, what sweets. You should know better than to trust a stranger. Your presence has become a hindrance to my master's bloody scheme. Now die!
aqueles gráficos quadrados lindos, maravilhosos. Dante! Dante, why did you save my life? Que eu quis. Because you look like my mother. Now get out of my sight. The next time we meet, it won't be like this. Dante! Don't come any closer, you devil! You may look like my mother, but you're nowhere close to her! You have no soul. You have the face, but you'll never have her fire! Brabo. Fudeu.